No tag de volta, galera! Vamos falar então agora sobre Renato Portaluppi, Se ele vai ou não embora do Grêmio, o que, que pode acontecer e os indícios que que, que, que tem para essa permanência dele no Grêmio ou não. E também vamos falar sobre a negociação de Orejuela. O Filipão pode estar dando aquela mãozinha amiga aí pro nosso imortal, levando o Tassiano. Vou falar sobre tudo isso, mas antes, galera, eu quero falar para vocês sobre a uh, futebolteamgame.com, o melhor jogo aí de futebol, onde vocês vão criar o seu time do jeito que vocês quiserem. Vou dar uma mostrada aqui pra vocês, galera, uh, pra criar aí a conta. Beleza, criei minha conta, consegui criar com o meu nome uh, de no né? Então eu vou no meu e-mail para ativar e já mostro o jogo. Então tá, já ativei minha conta, agora vou fazer o login. E aí já está a tela do jogo, galera. Então é isso aí, manos. Olha aí, cara. Eu crio até. Nossa, mano. Eu crio até o meu personagem. Vou criar aqui. Esse aqui é até meio parecido comigo, mano. Só faltou o cabelo, hein? A escolha do meu personagem. Sim. Caramba. Eu escolho meu jogador para jogar aí, ó. Caramba. Que da hora, velho. Atacante, né, pai? Não, não. Bota zagueiro. Não. Bota atacante. Azar. Escolhi a poção Atacante, treinamento. Eu posso treinar ele, né? Eu ganho 200 pontos de energia, né? Só por cadastrar pelo meu uh, link que eu deixei aqui na descrição. É isso aí. Depois, depois do treinamento, a gente tem muitas outras coisas que dão para fazer nesse jogo. Eu vou deixar para um próximo vídeo aí trazer mais detalhes. Mas se vocês quiserem jogar agora, é de graça, só baixar o link está tá na descrição, que já conta com 200 pontos para treinar. Então, galera, vamos para a notícia de hoje que temos aí sobre Orejuela. Isso mesmo, a compra de Orejuela pelo Grêmio pode estar se tornando realidade, pode estar mais próximo do que a gente imagina. Isso porque uh, o Grêmio já queria, né? Já tava com a ideia de dar o Tassiano no negócio com o Cruzeiro, né? Para contratar o Orejuela. E parece que o Felipão se interessou e o pedido é de. Que o Felipão tenha uh, peço o Taciano no lugar aí do Orejuela. Então que já está sendo negociado pelo Grêmio. Uh, ficaria assim ó galera. A tendência é que a operação seja feita desta maneira. O meia campista Tassiano poderá fazer parte então dessa negociação. Sendo então como uma parte do valor do Orejuela. Do e o Grêmio daria mais um valor aí. Para fazer então a compra de Orejuela. Se dizem aí entre 50% do valor do jogador e mais o Para estar trazendo aí para o Orejuela estar sendo de fato jogador do Grêmio. Felipão, nós chamamos, se concretizar isso, cara. Meu Deus, bota uma estátua do Filipão do lado do Renato. <laughs> zoeira, tá, gurizada? Zoeira. Mas, de, de fato, vai ajudar bastante aí. E quem sabe o sendo até jogue bem lá no, no Cruzeiro, né, mano? Série B, de repente, até jogue, né? E, galera, sobre o Renato Portaluppi é o seguinte. A gente já tinha visto, né, uh, na entrevista, que o Renato tinha falado sobre o Claudinho, que poderia ser um jogador que ele ia utilizar na próxima temporada, mas que não sabia se seria no Grêmio ou no clube que ele tivesse, ou seja, sabe meio que fazendo descaso. O que eu tô achando, galera, é que Renato Portaluppi pode sim estar chegando no, no fim do seu ciclo e não renove com o Grêmio. Essa informação é a que mais circula nos bastidores e não porque ele tá indo mal aqui, isso e é aquilo mas por ser, chegar ao fim do seu ciclo é, já são quatro anos, não é isso? Quatro anos. Então não sabe chega uma hora que cansa, que de repente não dá muito certo e tem que dar uma renovada e pode ser isso que esteja acontecendo com o Grêmio hoje e o Renato então possa estar deixando o clube para não ser queimado, né? Então, cara e nada disso também interfere na possibilidade do Grêmio estar aí sendo de repente campeão de mais algum campeonato esse ano de repente uma Copa do Brasil ou a Libertadores que seria sensacional aí para a saída do Renato sair sendo vitorioso que eu consideraria aí algo magnífico galera porque Renato Gaúcho, Renato Portaluppi né é o nosso ídolo master aqui do Grêmio e ele saindo de uma forma vitoriosa seria ainda melhor quero que vocês comentem aqui embaixo o que vocês acham sobre isso se vocês não querem que ele saia nem no final da temporada, ou se vocês gostariam que ele saísse agora, ou se vocês gostariam que ele não saísse. Porque eu sei que tem muita gente que queria que ele continuasse. Cara, eu sou um cara que defendo muito o Renato. Gosto do, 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 do treino dele. Mas se ele não tá mais com a cabeça com o Grêmio, o Grêmio não tá mais com a cabeça com ele, não tá, sabe, mais fechando, não tá dando mais aquele match. Galera, pode ser que seja o fim do ciclo e de repente ele volte em uma outra época. E agora seja a, a hora, né, para 2021, de um outro treinador vir aí fazer história no Grêmio. Então, o que for melhor pro Grêmio, o que for melhor aí pro Renato também, que sejam acordados. Mas se ele renovar, que o Grêmio renove também seu elenco e tragam peças melhores para o Grêmio se tornar ainda mais vitorioso. Beleza? Gurizada, Eu vou deixar um salvezão aí para vocês que comentaram no último vídeo. Eu, não, eu faço uns três ou quatro vídeos. Ou até mais, que eu não mando salve para vocês. Então eu vou mandar agora o salve para quem comentou neste último vídeo sobre a River Volta aí do Gaston Ramirez, que está aí no canal que não assistiu ainda, beleza? Então eu vou mandar aquele salvezão maroto para todos vocês: Gilan Santos, Alisson Martins, Guilherme Alexandre, uh, Vinícius Noronha, Júnior Souza, Giovanna Horn, Reichelt, Micael Silva, Guilherme Ferreira, Daniel Dionísio, Léo, Cleverson Santos teots S2, Rodrigo Ross, Renan Souza, Tony Trovão, Marcos Viscoff, Júlio Martins, Horse Place, Eric Badino, Teo77, tamo junto, mano, muito obrigado, uh, Deusa Paiva Dias, Rafa Moreira, Loucos pro Futebol, Maurício Montana, Sandro Guancino, Grêmio Tricolor, Bernardo Almeida, Alexandre Viana, Diego Churin, Lutinho GG e Daniel R. Valeu, gurizada! Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo, deixa aquela, o sininho ali ativado pra estar ficando da hora e todo mundo todos os vídeos serem recomendados pra você. E me segue lá no Instagram, rumo aos 10 mil seguidores. Fechou? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou! Fui!